Olá, sejam bem-vindos ao nosso canal. Hoje nós vamos fazer, atendendo às sugestões enviadas no YouTube, bolo dois sabores. Os ingredientes que nós vamos usar para a nossa receita são 2 copos de farinha de trigo, 1/2 copo de chocolate em pó, 1 copo de amido de milho, 1 copo de leite comum, 3 ovos inteiros, 1 caixa de leite condensado, 4 colheres de sopa de manteiga ou margarina, 2 colheres de sopa de essência de baunilha e 1 colher de sopa de fermento em pó. Para fazer a cobertura, nós vamos usar 1/2 copo de chocolate em pó, 1/2 copo de açúcar, 1 colher de sopa de manteiga ou margarina e 4 colheres de sopa de leite. E vamos usar também granulados de chocolate para enfeitar o nosso bolo. Esses são os ingredientes que nós vamos usar na nossa receita de hoje. Primeiramente, nós vamos ligar o forno, temperatura média, 180 graus, para ir aquecendo. Nós vamos colocar no liquidificador o leite condensado. Vamos colocar os ovos, a manteiga ou margarina e o leite comum. Agora vamos bater por 2 minutos. Agora nós vamos colocar o amido de milho, a farinha de trigo, os 2 copos de farinha de trigo. Agora nós vamos bater por 3 minutos. Aqui, gente, fica nesta consistência aqui. Com a ajuda de um papel toalha, nós untamos a forma com manteiga ou margarina. Pode ser qualquer tipo de forma, desde que possa ir ao forno. Nós untamos bem a forma para facilitar desenformar. Agora nós vamos colocar em 2 potes a massa que nós batemos no liquidificador. Em 1 dos potes nós vamos colocar a essência de baunilha. Misturamos. Nós vamos colocar o fermento por último. No outro pote vamos colocar o chocolate em pó. Misturamos. Agora nós vamos colocar a metade do fermento em 1 pote e a outra metade no outro. Misturamos levemente de baixo para cima. São 2 sabores diferentes, um de baunilha e um de chocolate. Agora nós despejamos as 2 massas ao mesmo tempo na forma, 1 de cada lado. Agora nós vamos levar ao forno pré-aquecido, temperatura média, 180 graus, por 50 minutos. Depois desse tempo, espetamos o palito. Se sair limpo, que já está bom. Já se passaram 50 minutos, nosso bolo está no forno. Agora nós vamos fazer a cobertura. Nós colocamos o açúcar, o chocolate em pó, misturamos, colocamos a manteiga ou margarina e o leite. Agora nós vamos levar ao fogo o tempo suficiente para derreter o açúcar e a manteiga. Não vamos esperar soltar do fundo da panela, não. Vamos deixar aqui o tempo suficiente para dissolver os ingredientes. Nós vamos colocar essa calda quente ainda por cima do bolo. Aí, gente, começou a ferver, nós apagamos o fogo. Agora nós vamos desenformá-lo. Olha que bonito que ficou, gente, olha. Nós colocamos a calda ainda quente sobre o bolo. Pode enfeitar do jeito que quiser, tá? Pode cobrir tudo, cobrir só os pedaços. Esta calda, ela fica líquida enquanto está quente. Depois que esfria, ela fica cremosa. Agora colocamos o granulado. Olha como ficou bonito o nosso bolo, gente. Um aroma delicioso de baunilha e chocolate. Agora nós vamos parti-lo para vocês verem como ficou. Aqui, gente, fica muito fofinha essa massa. Bem macio o bolo, olha. A parte de baunilha e a parte de chocolate. Vale a pena vocês fazerem, que é uma receita muito fácil, batida no liquidificador e fica muito gostoso. Então esta é a nossa receita de hoje, bolo 2 sabores. Uma receita muito gostosa, muito fácil de fazer.
Eu agradeço a todos vocês pelo carinho e pelo grande número de visualizações que estamos recebendo. Peço a vocês nos acessarem no YouTube e no nosso site canaljanilouros.com.br. Peço para vocês se inscreverem e dar um joinha lá, tá, gente? Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.